Mais um vídeo, nós vamos entrar aqui numa outra entrada, que é essa cachoeira de Guapi, maravilhosa. Vamos entrar comigo. Olha, que bem tudo organizado. Olha só, prefeitura, ó. O lixo que trouxer não reciclável, plástico, metais, papéis e vidro, tudo separadinho, tudo organizado. Meu irmão, gostei muito daqui, cara. Lugar bom demais. Aqui, ó, tem as placas, sujeita a multa, tá? Tudo aqui, ó. Sujeita a multa, a pessoa vem, denuncia, a pessoa vem, pega o infragante. Infragante. Vamos, então, nesta caminhada. Aqui já, viu? Já, eu tentei já. Oi? Tem, meu filho, cheio de pé de jaca aí, não viu não? Eu vi, tô falando por aqui. Nós vamos conhecer agora aqui, essa parte aqui, da cachoeira de Guapi. Já fomos lá em cima, nós estamos descendo agora para ver essa parte. Nós estamos correndo para o vídeo não ficar muito grande. Mas olha, assista. Você não vai perder o seu tempo não. Tenho certeza. Olha só como é que fizeram aqui, legal, né, cara? Fizeram escadinha, fizeram acesso fácil. Não precisa ficar pulando pedra. Tem a galera ali tomando banho ali, ó. Tem a galera ali tomando banho. O pessoal ali tomando banho. Ah, aqui. Aqui é bonito demais. Aqui é bonito. Agora achamos o escorrego de verdade. Olha lá o escorrego. Ali. Ai, olha só, cara. Que maneiro. Aí. Aí, essa cachoeira eu gostei. Vai pra cá. Vamos ter que filmar esse escorrego ali, escorregando lá, pra ver como é que era. Olha lá, a corda lá, pra subir. Mas tem que pegar aquela corda lá. Já falou que é fundo já. GoPro, parar de gravar.